matutar. Fala, rapaziada, apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão aqui no canal Minis.car. Galera, estamos num evento anual aqui em Águas de Lindóia, muita gente, todo tipo de carro, então vou tentar mostrar alguns carros que nunca a gente mostrou no canal, tentar pegar uns diferenciados aí. Não esqueça de compartilhar, nos ajudar, nos dar like. Vamos mostrar aqui, tá bem cheio, já estamos no final da tarde aqui. E acompanha aí, vem conosco. Não vou poder estar conversando muito, porque tá com muito som aqui, muita gente. Mas eu vou estar mostrando os carros, tá, galera? Mas não deixa de ser um registro aí muito legal desse evento anual aqui em Águas de Lindóia, de carros antigos, né? Então tá muito bacana, bora lá, vem comigo. Vamos ver as novidades e as diversidades que tem aqui neste encontro. Um abração aí pra galera da Woodstock. Ó aqui, ó, que vocês gostam. Só Opala, galera. Olha só que legal. A galera da Woodstock aí que curte aí, ó. Estamos aqui numa ala só de Opala. Lindo esse Opala, hein, galera. Muito, muito bonito. Tem um diferenciado ali também que eu vou mostrar pra vocês. Tiagão. Abraço, Tiagão, da Woodstock.
Vamos estar indo atrás de mais coisas diferenciadas aí. Acompanha aí, sai daí não. Rapaziada, aqui é uma ala só com as barraquinhas vendendo, ó, peças de carros antigos, farol, olha que legal. É uma rua só vendendo as peças, olha os volantes aqui, que legal. É muita coisa aqui, bacana. Aqui é miniatura, ó, dioramas. Olha só que legal, galera. Olha esse. Caramba, esse é bonito, hein? Não tô vendo ele virar, né? É. Ó. Tá, legal. Olha esse aqui. Tem estilo japonês, né? Você acha legal? Assim? É, me manda umas fotos dele. Me manda o tamanho dele. Tá bom. 11, seridão ali, São Paulo. Dá uma olhada. Rapaziada, aqui é uma ala só de carros dos anos, eu vou colocar aí dos anos, vai, vamos colocar dos anos 40, 50, 60, muito legal. Acho que dos anos 30 também tem, então tá muito legal essa ala, vou estar mostrando pra vocês. E aí vamos estar encerrando o vídeo, galera, acompanha aí que tá muito show. We'll be right back.
rapaziada, pra lá eu não vou arriscar pra lá não, porque já tá bem curto aqui. Já está anoitecendo. Bacana, né? Mas eu vou encerrando por aqui, galera. Foi um vídeo mais diferente, né? Mostrando mais os carros antigos. Se tiver mais alguma coisa ainda diferenciada, a gente volta. Mas eu acho que é isso aí. Vamos encerrando. Obrigado por tudo. E até o próximo vídeo, rapaziada. Tchau, tchau. Fui!